o apito inicial. O Globo Esporte orgulhosamente apresenta a Batalha da Cordilheira. O Palmeiras começa marcando no campo do Colo-Colo e a pressão dá resultado. Ouça o resultado da pressão. Mas era apenas um som de quase. E o quase tem vários sons. Hora certa para pedir calma. Calma, professor. Um primeiro tempo onde o Palmeiras enfrentou 40 mil torcedores e mais 13 obstáculos dentro de campo, os 11 jogadores, mais o poste e o travessão. Mas o plano de Vanderlei Luxemburgo deu certo. Ele disse que iria decidir tudo no segundo tempo, que começa já já. Com mudança no time. A mudança não teve aquele efeito. O Colo-Colo agradeceu e, para piorar as coisas, o pequeno gigante ladrão de bolas sentiu o tornozelo e quase foi substituído. Mas pediu para ficar e salvou o Palmeiras antes de perder a luta contra a dor no tornozelo. Sem Pierre, o time ficou mais exposto, quase desesperado. Marcão, que usa o mesmo penteado do índio, que é o símbolo do Colo-Colo, recebeu o cartão amarelo e 2 minutos depois foi expulso e a situação ainda piorou. Diego Souza tentou uma bicicleta salvadora. Depois da queda, ele ficou sem forças, pálido, enjoado, substituído. Até quem precisa pensar em tudo, estar calmo, se desesperou. O exército em campo agora dependia de Williams, Evandro, Souza, Ortigosa, ou não. Cleiton Xavier estava em campo e resolveu entrar no jogo, corrigindo entrar para a história. O gol, segundo o autor. Primeiro momento até falei pro William, né, que tocou a bola para mim, tinha visto o Evandro do lado, mas só quando eu comecei a tocar pro Evandro, o marcador fechou. Aí foi quando eu tomei a decisão de driblar o zagueiro e chutar pro gol. Acho que era a única opção que tinha mais clara assim no momento. O gol, segundo o presidente do clube. E um gol belíssimo do Cleiton Xavier. E eu estava perto de mim, o Toninho gritou assim: não chuta, não chuta, ele chutou o gol. Mas o relógio não engana o tempo e ainda restavam 3 minutos. 3 minutos, professor, fora o susto. Acabou. Aos vencedores.